Olá, galera. Bem-vindo mais uma vez aqui ao nosso canal aqui, Irmãos na Obra, Opinião Sincera. Quero fazer uma proposta para vocês. Hoje é uma proposta. Vocês querem trabalhar, querem ganhar dinheiro? Eu quero lançar uma proposta hoje bem interessante para vocês aí. De repente, você já trabalha ou quer ter uma segunda opção ou um plano B. Como eu sempre falo, a gente vai dar uma oportunidade para vocês aí de um curso bem interessante, que a gente vai deixar na descrição aí do vídeo. E se você não conseguir achar na descrição, a gente vai deixar até um WhatsApp aí para contato para vocês, para você estar se informando como adquirir o curso. Ele está disponível lá na plataforma da Hotmart, é um curso residencial básico para você trabalhar ou faça você mesmo. E é bem interessante que o valor é menos de R$ 100. Então, uma coisa para você pensar. Eu tenho uma proposta, além dessa proposta do curso, tem uma proposta para você começar a trabalhar, para te dar uma luz para te começar a trabalhar. Tu vai dizer assim: pô, mas eu compro o curso e será que eu vou poder trabalhar? Como é que eu vou chegar nas pessoas para trabalhar? Pois bem, eu também tenho outra dica super interessante para dar para vocês aí. Faz uma anotação de quantas pessoas você conhece, amigos e parentes que você realmente conhece e tem intimidade, para você fazer o seu serviço. Vamos supor, faz uma lista aí de 20 ou 30 pessoas. Chega na casa do amigo que você escolher aí, dessas 30 pessoas, ou 20, sei lá quantas, e pergunta: vem cá, eu posso fazer uma análise aqui na tua rede elétrica sem custo nenhuma, gratuitamente. Eu vou fazer uma análise na tua rede elétrica, ou na hidráulica, ou enfim, melhorar alguma coisa. Várias dicas tem no nosso curso ali, residencial básico, tem várias dicas. Então, eu estou falando na elétrica porque é a coisa que mais gritante que tem no dia a dia que eu trabalho é elétrica. E o que mais tem problema nas casas, é o que mais dá acidente, que mais ocorre incêndio, é sempre na elétrica. Então, é uma coisa para se pensar, para atacar bem forte aí. Então, vamos falar na parte da elétrica. Aí tu pega e oferece: ó, eu posso fazer um orçamento na tua casa, fazer uma análise lá na tua casa, da tua rede elétrica lá, e sem compromisso, sem custa nenhuma, não vou te cobrar nada. E vou te falar ali as melhorias que pode ser feita e vou te dar um orçamento. Se tu quiser, fica sem compromisso esse orçamento que eu vou te dar, com a minha mão de obra e o que pode ser feito para melhorar na tua casa. Isso é uma boa dica. Então, pô, gratuitamente tu vai oferecer o teu serviço, essa inspeção elétrica lá, no caso, gratuitamente. E é difícil a pessoa recusar, né? Se a pessoa te conhece, claro, e depois tem um negócio por indicação, né? Daí, de repente, ele pode dizer assim para ti: não, eu não preciso, mas tenho meu vizinho aqui que eu te indico que pode querer, eu tenho meu outro parente, coisa e tal. Então, é uma boa chance de você poder ingressar no mercado ou ter uma segunda opção de serviço. Tá? Essa é a dica que a gente queria passar. E no decorrer dos vídeos que a gente vai passando, vai falando mais sobre isso. Então, a gente vai deixar, como eu falei também, o telefone do WhatsApp para vocês pegar a informação: ó, como é que eu faço para adquirir o curso? Entendeu? Vai ter. A gente vai deixar. Outra coisa importante que eu sempre foco no meu trabalho, também você fazer diferença quando você oferecer essa mão de obra. Quando você prestar seu serviço, fazer diferença. Porque marcar o horário e não ir, um monte de gente faz. Ficar de ir lá ver o serviço, marcar o orçamento de ir, um monte de gente faz isso e não cumpre. Eu tô cansado de ver as reclamações que eu mais escuto. A pessoa manda um WhatsApp para ti, te chamando com um negócio, a pessoa pega, visualiza e não responde também, é outra coisa importante. Pô, pelo menos dá um oi ali dizendo: ó, aguarda um pouquinho, eu já te respondo, não deixa a pessoa pendurada, sabendo se tu vai responder ou vai atender ela ou não. Também é uma coisa muito importante. Então, a partir desse trabalho que você fizer, do curso que você adquirir, sair trabalhando, faça um diferencial na sua mão de obra. Seja responsável. Se acontecer algum imprevisto, marcou de ir lá na casa da pessoa, tu não pode ir, pô, já manda um WhatsApp, manda um alô avisando: ó, aconteceu imprevisto, mas não deixa a pessoa pendurada esperando. Seja responsável do seu compromisso. Isso vai fazer toda a diferença, porque de pessoa irresponsável e serviço mal feito no mercado aí já tem bastante. Então tem que fazer a diferença, fazer algo que chame a atenção daquela pessoa. Pô, a pessoa responsável,
capricha, terminou teu trabalho, faz a tua limpeza na tua obra, leva o teu pano de casa, leva a tua vassourinha, tua pazinha, deixa limpa aquele grosso, assim, o essencial, vê o capricho, entendeu? Procura fazer. Leva o teu copo para tomar água, para não pedir lá, não precisar pedir lá na casa também. Eu sempre faço, leva a tua garrafinha. Procura, leva até o meu gelo de casa aqui no calor também. Já o meu gelo para não precisar estar pedindo para a pessoa. Então faça um diferencial na sua mão de obra. Vai usando desses detalhes aí para ter capricho, para você ganhar o cliente. Isso é muito importante também, né? Foca no teu trabalho, foca no capricho, na responsabilidade do horário. Não é carteira assinada, não é nada, mas tu tem um compromisso com aquela pessoa. Marcou no horário, chega mais cedo, chega uns minutos antes, né? Não tenha pressa para ir embora, não tenha pressa para sair. Vê se o cliente está satisfeito, entendeu? Faz esse diferencial que tudo vai dar certo. E vai adquirindo mais conhecimento, mais estudo no decorrer da viagem e vai dar tudo certo. Então é uma chance de você ganhar dinheiro. Estou falando dinheiro, não é pouco dinheiro, é bastante dinheiro. Imagina tu cobrar aí R$ 80, R$ 100 para instalar um chuveiro. Se tu instalar um, dois por semana, tu ganha quanto na semana fora? R$ 200 ou R$ 160. Entendeu? R$ 160 por semana. Em 4 semanas são quanto? São 320 em 2 semanas. São 640 por mês. 640 pode pagar a prestação de uma moto zero. Estou dando um básico para vocês, né? Porque se tu quiser caprichar, eu mesmo, fora do meu trabalho que eu tenho, se eu quiser serviço todos os dias fora do meu trabalho, quando chegar em casa, eu tenho. Graças a Deus eu não preciso mais disso aí, né? Mas de estar me envolvendo no trabalho todo dia, mas já tive assim. Mas assim mesmo eu tenho trabalho toda semana extra. Toda semana, não. Passa uma semana no mês que eu não tenho trabalho extra. No final de semana, na minha folga. Não existe mês e semana que eu passo em branco. Só que se eu falar assim, ó, eu não quero trabalhar hoje. Hoje eu vou descansar, vou passear com a minha família, vou pescar. Só assim. Mas então, aí já tem um trabalho todo construído. Com um diferencial, um vai indicando o outro. E vale a pena. Para pensar nisso aí, você vai ver. Analisa bem a situação. Eu vejo muita pessoa reclamando do salário, que as coisas estão difíceis, mas não faz nada para mudar. Nós estamos começando o ano 2024. Começa a fazer as coisas diferentes. Age diferente, pensa diferente. E toma as atitudes também, né? Toma uma atitude para começar. Tem que dar o primeiro passo aquele para começar. Se ficar só pensando, não, pega e já vai fazer. Ah, mas eu não sei se vai dar certo, mas faz. Primeiro tem que fazer. E não deixa o desânimo tomar conta de ti. Porque vai vir aquele desânimo, ah, não vai dar certo, ou é pouco cliente. Vai vir esse desânimo. Tu não pode deixar te abater por isso aí. Tem que abaixar a cabeça e ó, segue na tua meta aí, mete ficha e vai dar tudo certo. Tá aí o ano pra tu comprar tua moto zero, teu trocar de carro, comprar um carro se tu não tem, só com o trabalho extra que tiver aí. E eu tô falando de muito trabalho mesmo. Como tem gente precisando de mão de obra qualificada e não tem, cada vez mais escassa. Pessoa quer ficar só no naquela mesmice. Trabalho de manutenção nunca vai acabar no mundo, a tendência é cada vez aumentar. E o que está acontecendo com as pessoas? Elas não querem esse trabalho braçal de manutenção. E é aí que você vai ganhar dinheiro. Porque pode inventar computador, robô, tudo quanto é jeito. Só que essa manutenção nunca vai acabar. Então, quando tu tiver no patamar já bem qualificado, tu vai poder dar teu preço. E teu preço justo pelo teu trabalho. E aí tu já vai estar no outro patamar. Claro que isso vai acontecer gradativamente, né? Mas tu tem que ter um começo, tem que ter um pontapé inicial. E tudo vai dar certo. Falou? Segue essa dica aí. Olha aí todo o suporte que a gente está dando aí para você poder experimentar algo diferente e fazer algo diferente nesse ano 2024. Pense nisso aí, então. É uma proposta bem bacana, posso dizer assim, né? Tá? Falou então, gurizada. Galera, outra coisa importante que eu quero falar para vocês, todas as coisas que a gente faz vídeo aqui, tá? Tá à disposição no site, que a gente vai deixar tudo na descrição ali, onde comprar, como adquirir, preço, tudo certinho, tá?
E é muito importante você se atentar nesses detalhes, assim, de ir lá na descrição, porque lá vai estar como você adquirir todos os produtos, não só desse aqui que a gente está falando, como dos outros também, tá? Tá tudo disponível lá, a gente dá toda a dica, o caminho, tu vai clicar lá e vai direto lá pro site para te poder comprar e adquirir teu produto. Estou passando essa informação porque várias pessoas perguntam, deixa até nos comentários e pedindo essa indicação. Então já estou dando de antemão, já adiantando aí para você já mais esse detalhe. Tá bom? E não esquece também de se inscrever no nosso canal se você não é inscrito e compartilhar o vídeo e dar um joinha também se você acha que a gente merece. Outra coisa que eu queria pedir para você também, a gente está começando um novo canal, tá, pessoal? Se você puder ajudar a divulgar esse novo canal, poder se inscrever lá, compartilhar também, chama Dica de Lugares para Conhecer. É bem legal mesmo, a gente está dando várias dicas de lugares aí para conhecer. E se vocês quiserem contribuir com alguma coisa com o canal aí, enviar algum vídeo para mostrar também, que a gente achar que der para postar ali, pode contribuir com nós e que a gente vai estar postando ali dica de lugar para conhecer nesse canal novo que a gente tem. Falou? Então tá, era esse recadinho aí.